Marisa Fu e DJ Juninho Portugal. Meu nome é Valesca e hoje eu sou professora substituta de vocês. Tá calor, né, hoje? É porque meu cabelo, eu tô usando shampoo anti-queda, comecei a usar ontem e não funcionou ainda. Mas logo, logo fica tudo bom. Ai, meu cabelo tá meio torto, sabe? Pontas duplas, mas é isso aí. Hoje, como eu falei na aula passada, eu não queria que trazesse caderno. Mas hoje vai ser tudo falado, entendeu? É, agora eu vou começar com a chamada aqui pra ver quem tá presente aí. E já começa as perguntas. MC Lan. MC Lan diariamente. MC Pedrinho. MC Pedrinho aqui. É, mas é a Karen. Eu observei aqui que a Karen não tá aqui hoje. O que aconteceu com a Karen? É que a Karen engravidou. Eu achando que ela era santa. Já me deu juízo, tomou uma e já coloca. Quando bebe ela é um perigo, sai beijando de bom que bom. Eita porra. Ué, mas... Nossa, Antônio, você não é dessa sala aqui não. Pega descendo, pega descendo. Vai, vaza, vaza, você não é daqui. Mas será que alguém sabe quem é o pai dela? Da neném que ela tá esperando? Só uma surubinha de leve com essas filhas da puta. MC Kevin. E aí? Eita, pega. Pra que gritar? Pra que gritar, moleque? Tá doido? O que tá acontecendo com aquela menina ali, que ela não tá louca? O que, que é aquilo? Tá tendo alucinação, aquela louca de bala, tá tendo alucinação. Tá todo mundo presente, vamos pular a chamada, vamos pular, é melhor, né? Hoje eu vou perguntar e vocês respondem. Hoje a atividade vai ser oral. MC Fiote, me fala um país que é conhecido por gostar muito de pimenta. Mexicou. Esse Fiote, muito bom, muito bom. Alguém sabe me explicar o que acontece se eu pegar um floco, um cubo de gelo e colocar no sol? É óbvio, né, MC Pedrinho? Pô, você tá de sacanagem, tá tirando onda com a minha cara, pô. Alguém me fala o alfabeto. A, hã? Como assim? Nova geração, porra! Entendeu ou não entendeu? Será que eu vou ter que escrever? Eita, calma. Tá certo. Silão, você sabe me dizer como que um flanelinha faz pra ajudar a estacionar um carro de ré? Eu tô com uma dúvida aqui que tá me matando. Será que alguém sabe me dizer quem é o marido da Shakira, aquela cantora lá? Que canta o Waka Waka. Bem lembrado, MCG, bem lembrado, é o Piqui. Me fala aí, que programa que o Silvio Santos apresentava? Roda. Bom, nota 10 pra você, MC Lan. Ô, Brinquedo, você sabe me dizer se você conhece algum menino que gosta de animais? Em casa tem uma novinha que é apaixonada pelos animais. A casa dela parece um zoológico, é tudo pressentido pelos pais. Ela tem gato. Que bom que ela é assim, que trata os animais bem, né? Esse moleque parece que lê meu pensamento. Eu já ia falar agora que ia bater o sino aqui. Pode ir embora. Fim de aula e amanhã lá estamos mais aqui.